Olá, Flávia, olá a todos. E para você que está em casa, em isolamento social e na quarentena, nós temos uma ótima notícia. Vai acontecer mais uma live beneficente aqui na cidade de Rolândia. Dessa vez, em prol da unidade Nossa Senhora Aparecida, ali da Vila Oliveira. A live será com o cantor Jefferson Neves. E essa ideia partiu da irmã Elizabeth. Estou com ela aqui agora, irmã. Fala pra gente, então, uniu as duas coisas que as pessoas gostam. Ajudar o próximo, também ouvir música boa, né? Exatamente, essa foi a ideia. Porque assim, eu tava vendo um monte de lives de cantores, daí eu falei assim, por que que nós não podemos fazer uma também? E eu cutuquei, eu falei assim, gente, vamos fazer uma live beneficente para unidade social. Eu tenho várias crianças, principalmente do Recanto dos Anjos, que são de famílias carentes, então nós temos que ajudar com alimento, né? Porque as crianças comiam na creche, tomavam leite na creche, né? Eu falei, nós temos que continuar ajudando, a gente tá precisando pagar um monte de coisa, sabe? Aquelas coisas de sempre. E aí eles toparam a ideia e começou, né? E tivemos uma primeira reunião e eu passei a bola depois para a irmã Ornelina, que é a nossa vice-gestora ali na unidade social, e ela é junto com a Carla Menegon, ela é coordenadora, né, do projeto União e da Guarda Mirim. Então, assim, aí eles sentaram nessa reunião e se organizaram. E finalmente, então, sai essa live agora na sexta-feira. Gente, vai ser lá na Unidade Social Nossa Senhora Aparecida, bem em frente pro nosso parque infantil. Vocês vão ver como tá bonito. Lá a gente só tá faltando as crianças mesmo. Então, assim, eu acho que vai ser um momento abençoado para nós da Unidade Social, pro Jefferson e para os músicos e outras pessoas, outros técnicos, né, de som e etc, que vão estar ali à disposição, e mais professores nossos do projeto, Fábio, Mauro, né, Xavier, não sei se vem mais alguém, pois a Carla informa melhor, né, mas a ideia é essa, sabe, é unir música boa, projeto social, né, e ajudar o próximo nesse momento tão difícil. Irmã, e a transmissão será feita em qual canal? Então, vai ser no oficial dele, né, do Jefferson Neves, é pelo YouTube. Então, vai estar ali. É claro que quem estiver lá vai estar filmando também, mas é principalmente pelo oficial dele, tá? E agora eu estou aqui com a Carla, que é coordenadora pedagógica da Unidade Social Nossa Senhora Aparecida, e ela vai contar um pouco mais pra gente sobre essa live. A live será nessa sexta-feira, né? Qual o horário? Vai ser às 20 horas da noite, né? O intuito é que 20 horas o pessoal já está em casa, já está com a família, né? Então pode estar colocando as crianças já na sala, aproveitar uma boa música de raiz, né? Ele vai puxar todas as músicas de raiz. E o intuito é que, como nós não conseguimos estar com as crianças e trabalhar essa parte cultural de música, nós trouxemos ele também. Então, por quê? A gente vai estar colocando as crianças na frente da televisão, também via o YouTube, né, pela internet, e a gente vai conseguir conversar um pouquinho com eles, né, nessa parte também. Vamos divulgar também. Ô, Carly, sobre a questão social, né, que o objetivo da live, né, como você disse, além de música boa, é ajudar a unidade. Como as pessoas vão conseguir fazer as doações? Certo. Nós temos o QR Code, que é onde vai ficar disponibilizado através desse vídeo, dessa live, onde a pessoa vai se aproximar, né, o celular, e vai poder fazer o depósito. Então, assim, a quantia é o que vem do coração, né? Aí vamos supor, se a pessoa não pode dar em dinheiro, mas quer dar a cesta básica, pode estar levando até a instituição, ou pode estar levando na Darca, que é um dos que está ajudando nós, um dos patrocínios, eles estão recebendo doações. Então, assim, tudo que vier é de benefício à comunidade e à instituição no geral. Então, aproveitando, deixa aí o convite para que toda a população de Rolândia assista a live, contribua aí com a unidade social, né, que atende muitas crianças aqui na nossa cidade. É, hoje a gente está com 360 crianças, né, no total de crianças e adolescentes. Então, a mantenedora, que é a unidade social, ela não só atende o infantil, né, então, assim, a educação infantil, é o Projeto União e a Guarda Mirim, que vai vir também, que é o Projeto Inovação. Uhum. Então, assim, mais uma novidade aí para Rolândia. Então, pessoal, fiquem atentos, assista, compartilhe e seja beneficente e ajude nós, né? Tamo lá com a gente, coração aberto.